Estão todos na... Bora, filho do Bill! Entrada da área lá. Essa bola foi alta. Vem o levantamento do Lucas. O toque de cabeça. Passa. Empreenda! Lucas Fernandes bate. Espalma. Fica tranquilo. O que eu te disse? Fica tranquilo. Cabe. Fernandes de perna direita pra suspender na área. É hoje! É hoje! Acabou essa em futuro, pô. Dica. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Pensa a tentativa da bicicleta ali do Tiquinho. Ele insiste, vai pro chão, o árbitro já balança. Quando o cara já começa levando um combo assim, o cara sabe que já vem coisa ruim, velho. Sou os braços dizendo que não houve nada. Fogo e América. Toma aí na cabeça. Lançamento a bola. Pera aí, o cara era pra tá panguando. Ela é boa, vem um chute pra fora. Não, filho, é pra dar bicuda, rapaz. É pra dar um chute embaixo. O bandido também pode. A bola viaja dentro da área. Meu Deus, qual é a sua função no time? Olha o corte pra trás, vem o chute. O melhor do mundo, graças a Deus, pai. Porra, goleiro, isso aqui é meu goleiro, porra. Recolhe aí pro time do América. E toca... Porra, é essa, Marreco? Pro Aloysio, que deixadinha. Eu perdi pro merda. Pro Marlon, batiu, bateu. Mas ele dá um ódio grande, mano. É um ódio.